E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada, eu tô muito de boa hoje. Muito de boa mesmo, porque hoje eu tô aqui pra gente fazer uma trollagem. Isso mesmo, hoje eu tô aqui pra gente fazer uma trollagem. O que que eu tô querendo fazer aqui hoje? Mano, o negócio é o seguinte. Vocês lembram que eu fiz um vídeo esses dias atrás aí, me vestido de mendigo, pedindo dinheiro na rua? E eu conheci uma loira muito bonita nesse vídeo, tá ligado? Uma loira muito gata. Inclusive, tá no contatinho do pai aqui, ó. Tá aqui no contatinho. E depois que eu conheci essa loira, eu notei uma coisa. Que minha amiga Karen, minha amiga que tá sempre aqui gravando comigo, ficou com muito, muito ciúmes. Muitos de vocês me pediram pra fazer um vídeo trolando a Karen, pedindo pra namorar com ela, pedindo pra ficar com ela. Porque ela ficou com muito ciúmes da loira mesmo. Ela ficou, tipo, com muito ciúmes. Como é que fica? Você vai me trocar, Mike? Trocar por quê, cara? Vai me trocar pela loira da moto? Cara, não tô entendendo. E hoje, o que que eu quero fazer? Eu tô aqui em casa, tá ligado? O Eduardo deu uma saída. Tá só eu e a Karen aqui na casa. E o que que eu quero fazer? Eu quero chegar nela, tá ligado? E pedir pra ficar com ela pra ver o que ela vai falar. Eu não tô fazendo esse vídeo na intenção de ficar com ela, tá ligado? É só uma trollagem. Ah, bom. Não sei se ela vai querer. De repente, se rolar, né, mano? Depois do bicho, a gente fala que foi trollagem. Qualquer coisa, não tem problema. O maluco é brabo. E pra isso, eu quero pedir a ajuda de vocês. Vamos bater aqui, ó, 100 mil likes nesse vídeo. Se esse vídeo bater 100 mil likes, eu continuo trolando a Karen, continuo trolando meus amigos aqui na casa. Então, seu like tem muita força aqui, ó, durante as gravações. Vocês pensam que não, mas os vídeos que vocês deixam muito like, eu sempre gravo de novo. Eu invento alguma coisa diferente, eu faço alguma coisa nova, tá ligado? Porque eu sei que vocês gostam muito. Então, deixa o like que é muito importante. E também, não esquece de se inscrever, porque quando você se inscreve, eu sei que você gostou muito desse vídeo. E eu vou trazer de novo. Então já sabe, se você não é inscrito, ó, se inscreve aqui embaixo aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos chamar ela lá no quarto dela. Eu acho que ela tá editando um vídeo, sabe? E eu vou chamar ela pra descer, lá perto da cozinha. Eu vou deixar duas câmeras escondidas aí pela casa, tá ligado? Pra gente fazer essa trollagem, pra filmar bonitinho, tá ligado? Igual a moda antiga. Aquelas filmagens assim, ó, parece de cinema trollagem, tá ligado? E vamos ver no que vai dar, tá ligado? Mano, eu não sei, tá ligado? A resposta dela. Ela mora junto comigo, a gente somos amigos, né? Talvez ela possa nem querer, tá ligado? Talvez ela possa falar: ô, Mike, você tá ficando louco? Sai daqui, vai, seu doido da cabeça. Pode ser que aconteça, ou pode ser que não, tá ligado? Não sei, vai depender agora do que a gente vai fazer daqui pra frente. Pra gente descobrir, a gente tem que fazer essa trollagem. Se a gente não fazer a trollagem, a gente não vai descobrir. É verdade. Então, vamos fazer o seguinte, vamos chamar ela lá no quarto dela, vou chamar ela pra descer lá na cozinha e eu vou ficar esperando ela lá embaixo. Na hora que ela descer, eu vou começar com as pedradas. Na hora que ela descer, meu amigo, vai ser só pedrada, tá ligado? Vou baixar o modo pedreiro aqui que tem dentro de mim. E vamos chegar nela, vamos pedir pra ficar com a nossa amiga. Vamos ver o que ela vai dizer. E aí, cachorro? Ô, cara! O que tá fazendo? Stories no momento. Já editou? Já? Eu vou descer ali na cozinha ali, eu queria falar um negócio que vocês podem descer lá. Aham. Vou descer. Agora? É, eu vou descer ali já, daí eu te espero. Tá. Terminei. Uhum. Beleza? Ô, Jack, vai pra força também. Vocês viram aí, ela tá lá no quarto dela de boa, então tô descendo, tá ligado? E vamos esperar ela, vamos ver o que que vai dar. Já vou arrumar um lugar pra gente colocar essa câmera aqui, escondidinha, e vamos trollar nossa amiga. Galera, a câmera já tá aqui, ó, no jeito, vou deixar ela aqui. Vamos esperar ela ali, ó, sentada naquele cantinho. E na hora que ela descer, a gente pede pra ficar com ela. Não esquece, deixa o like no vídeo e se inscreve no canal também, beleza? Vamos esperar nossa amiga descer, então. Se fodeu. Eu vou te pegar. Diga. Ah, apareceu. Esse cachorro tá tentado hoje, hein? Por que será, né, que ele tá tentado? Postou os stories? Gostei. Meu Deus, você gosta de me estranhar, cara. Ué, tem que trabalhar, né?
Tem aula amanhã? Tem, 7h30. Meu Jesus, madrugada, né? Jack, seu cachorro sem vergonha. Ei, você já tá indo? Daqui a pouco. Eu só queria falar um negócio que você me dá um mesmo, sabe? Vai dar merda, vai dar merda. Eu vi que você ficou com ciúme da menina lá, você fala que não, hein? Eu tava revendo o vídeo lá. Quantas vezes você reviu esse vídeo? Ah, não sei, pra ter certeza que eu não tava errado, sabe? Não tava equivocado, né? Eu acho que você ficou com ciúme. Fiquei com ciúme? Eu quero saber por que você ficou com ciúme. Não adianta você falar que não. Todo mundo percebeu. Todo mundo que assistiu o vídeo comentou. Ah, é que eu fui dos meus amigos, ué. Cara. Vou deixar uma menina interesseira vir aqui. Cara. Aí depois quem caga na vida é você, né? Você tá de calzinho do meu lado. Fala a verdade. Gente, calzinho, eu tô falando sério. Por causa disso. Por causa que a menina é interesseira? É. Mas a menina não é interesseira. Claro que é, vai. Mas foi legal, só isso. Foi simpático. Simpático. Foi simpático. Foi simpático, era que você foi ligar a sua moto, né? É por isso. Coisa da vida, né, o cara? Se fosse uma pessoa de boa. Mas agora me fala, por que você ficou com tanto ciúme assim? Por causa disso. Só por causa disso? Só por causa disso. O que você tá querendo, cara? Tô querendo o quê? Sei lá, porque não é normal a pessoa ficar com ciúme desse jeito. Ué, geralmente quando a pessoa fica com ciúme assim, é porque tá querendo alguma coisa, entendeu? Você precisa me falar, você quer. Eu tô querendo? É, porque eu não sei, entendeu? Eu percebi que você ficou com ciúme, eu também tenho ciúme, sabe? Onde é que eu tô? Só que eu também tenho. Só que eu não fico fazendo barraco em você. Que barraco? Tchuki, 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 tchuki. Barraco, meu Deus do céu. Ô, Jack. Você atenta o cachorro agora, você aguenta. Deixa eu comer meu pé. Esse pólen no meio desse. Normal. Ei, fala pra mim, por que você tem tanto ciúme? Ciúme, assim, né? Mas eu preservo só. Você acha que, sei lá, uma amizade colorida entre nós não é eficaz? Você acha que não valeria a pena? Né? Será? Tá? Não sei. É, porque sabe, eu nunca tive uma amizade colorida. Eu nunca, tipo assim, fiquei com a menina e tinha amizade com ela. Só que eu falo pra todo mundo na vida, tudo tem a primeira vez, né? Tudo tem que começar uma hora, senão não começa, não tem. Não existe. Sei lá. Se eu vi que você ficou com tanto ciúme assim, eu falei, de repente, eu acho que ela deve ter vontade de ficar comigo, não é possível. Oi, se eu tivesse? Não sei daí, então, por isso que eu queria falar contigo. Eu sabia o que você me falaria, entendeu? Eu não sei. Se eu teria vontade? É, porque, meu, a amizade colorida deve ser muito bem-vinda, né, Jack? Fala aí, Jack. Hã? E Jack? Mas a gente mora junto, não vai dar nada. Mas, ó, meio de semana você nem fica aqui. Você só vem à tarde quando é gravar e tal. Noite você pode dar no seu momento, senão você não acorda. E final de semana, então eu acho que não vai impactar, não. Você acha que não impactaria? Não sei. Hã? Acho que não, né? Você acha que final de semana? Verdade. Acho que eu durmo aqui só de final de semana. Pensa, meu, amizade colorida é diferente, né? Eu nunca tive. Eu também não sei como que é. Eu não sei o jeito que é, sabe? Não sei o jeito que seria. Eu também não sei. Aí é muito do que você fala, sabe? Porque aquele ciúme seu não é normal. É. Seu lado não é normal. Não, não é normal. Não é normal, é lógico que não, meu. Eu nunca vi ninguém ficar com ciúme desse jeito, nossa, ficou. Ah, pode ser que tenha alguma coisa então, você não acha? Não sei, aí você tem que falar, de responder isso aí. Eu acho que, de repente, se fizer de colorido, não mudaria nada, não, né? Tchuki, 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 tchuki. Por que, gente? O cachorro tá fazendo isso comigo? Sossega, cachorro! Você acha que não rola nada? Que nós, sei lá, deve ficar assim. Dá pra só pra. Vai que dá certo, também não sei. Ou amizade colorida. Você tentaria? É, dá pra tentar, não dá? Você tentaria mesmo? É. Se você quer e eu quero, por que não? Então você quer. Ué, se eu tenho ciúme, é por quê? Jack. Então acho que eu só mereço um beijo, né, Sabrina? Se vale a pena a nossa essa amizade colorida. Jack, para, Jack. Então tá bom. Sério? Ué? Tá, hein? Você deve estar mentindo. Você por quê? Você tá zoando comigo, não é possível. Ué, eu tô falando a verdade, por que eu tô zoando? Você sério? Tá falando que eu tenho ciúme? Você tem ciúme mesmo? Tenho. Então vem cá, então. Você tem ciúme mesmo? Tenho. Então vem cá, então. Ah, você acha que eu sou trouxa, né?
Mas você tá com essa cara de São Gabriel? Que São Gabriel, você tá me tirando? Ah. Você que fica filmando lá, ó. Você acha que é o Messião que ele é mais? Que merda, hein? Que e aí, Jack? É. Até o Jack é inteligente, você. Mas na verdade eu só tava testando, só pra ver se eu tenho. Meu, você ficar com ciúme daquele? Você fala que não, mas os inscritos falou. É ciúme de amizade. E se os inscritos falou, tá falado. Se os inscritos percebeu, meu. Ah, calma, você foi trollado aí, ó. Tá bravo, agora tô falando que é zoeira. Eu tô bravo. Eu jurei, eu, nossa, eu achei que chega perto, assim. Falei, que tá dele. A menina tá querendo mesmo. Só que, meu. Você acha que eu nasci, ó? Será que eu dei essa escada, filho? Tá. Você que mandou o cachorro fazer isso também? Não, é, já é você, né? O cachorro é seu, ele te ama. A única coisa sobrou foi o cachorro. Cachorro pra comer minha perna. Tem outra aqui, ó. Essa aqui você não viu. Nossa, velho. Você acha que eu nasci ontem, né? Cara, hein? Para, Jack. Tem que dar um jeito no cachorro aí. Como que você viu a câmera ali? A hora que eu desci as escadas, eu virei aqui, daí eu olhei, eu sempre olho pra ver se tem alguma coisa. Ah, você tá me zoando. Não é aí eu olhei a câmera, eu olhei, vocês sentaram aqui, eu falei, que essa câmera tá ligada agora, essas horas, não dá? Meu, não era pra você ver a câmera, velho. Ah, fi, aí perdeu a graça da trollagem. É, você foi trollado, você achou que você ia ganhar um beijo. Chama a loira lá pra te dar um beijo. Jack! Eu vou ter que chamar a loira mesmo, porque agora eu fiquei chateado, hein? Vou chamar ela aqui hoje. Ela é interesseira. Hoje o bicho pega. Para, cachorro! Tem que arrumar alguém que não é interesseira. Eu vou conseguir. Fé no pai. Fé no pai. Que a loira não é interesseira, sai. Cachorro! Meu cachorro. Ele te ama, meu. Olha lá, ó. Meu não Deus do céu. Pega ele, cara. Pega ele. Pega o gordinho. Vem. Pega o gordinho. Meu Deus do céu. Sossegue. Véi, você dá trabalho, hein, mano. Fica tentando comer minha perna, agora ela quer comer meus shorts. Eu já me dei mal aqui, porque achei que eu ia me dar bem, tá ligado? Mas eu ia falar que era trollagem, tá, cara? Se rolasse um beijinho no final, eu ia falar, trollagem! Pena que eu trolei antes, né? Não era pra você ter visto a câmera. Acontece, mas... Eu vou arrumar outro tipo de câmera, você vai ver. Bom, rapaziada, geralmente essa trollagem acaba dando mais certo, tá ligado? Só que hoje, pelo visto, não deu. Minha amiga conseguiu ver ali a câmerazinha que eu escondi. Cara, você se prepara que eu vou armar uma bem armada pra você, que você não vai descobrir, você não vai escapar. Quando você vê, já foi. Bom, rapaziada, comenta aqui abaixo o que vocês acharam. Infelizmente, não conseguimos trollar. Não deu certo. Mas na próxima vai ser um sucesso. Se vocês ajudar, deixando 100 mil likes nesse vídeo. Também não esquece de me seguir lá no Instagram. Segue a Karen, ó, que tá aparecendo aqui, ó, no meu dedo aqui, ó. Segue ela lá. Acesse o meu site que tá aqui, ó, na descrição do vídeo, loja021.com.br. E até o próximo vídeo, amanhã, meio-dia, aqui no canal, beleza? Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis. Valeu e fui! Da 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 da